Remember me, though I have to say goodbye. Remember me, don't let it make you cry. For even if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you each night we are apart. Remember me. Coco, ou Viva a vida é uma... É isso mesmo? Viva a vida é uma festa? Tá. Miguel é um garoto de 12 anos que sonha em ser músico, mas a sua família enxerga a música como uma maldição. Circunstâncias fazem com que ele embarque numa aventura pela Terra dos Mortos, onde conhece seus ancestrais. O filme é dirigido pelo Lee Unkrich e co-dirigido pelo Adrian Molina. O primeiro dirigiu Toy Story 3 e o segundo trabalhou no departamento de arte daquele filme. Aqui eles adotam a mesma fórmula Disney Pixar de sempre, um protagonista pequeno que precisa encarar um mundo grandioso de obstáculos. A jornada do Miguel, estruturalmente falando, é igualzinha à do Flick, do Marlin ou da Joy. Coco é um filme cheio de batidas previsíveis, não está entre as obras mais originais da Pixar, que a essa altura aperfeiçoou um paradigma narrativo extremamente eficiente. É um filme sem grandes surpresas, mas é impossível não se encantar pelos diversos elementos que rodeiam esse esqueleto padronizado. Hã? Esqueleto padronizado, mundo dos mortos, esqueleto. Hã? Você viu o que eu fiz? Tematicamente, o filme é muito bonito, ele fala de riqueza cultural, da importância da família, da importância de lembrar daqueles que se foram. A maneira como o filme engloba a cultura mexicana lembra o que Kubo and the Two Strings fez com a cultura japonesa. O departamento de arte utiliza a vasta riqueza visual do folclore mexicano de maneira deslumbrante, criando um mundo vibrante, brilhoso e majestosamente pictório. Lembra um pouco a animação de 2014, The Book of Life, que é inferior visual e narrativamente, mas veio primeiro. Outro ponto forte aqui é a organização. A história consegue impor suas regras de maneira engajante o suficiente para adultos e simples o suficiente para crianças. É bom ver uma animação com um pouco de diversidade étnica, os personagens secundários são bem construídos e servem um propósito organizacional muito claro. O filme é bem sistematizado, as peças encaixam direitinho. O Miguel é um protagonista bem tradicional. A personalidade dele não é das mais memoráveis. Mas o trabalho de voz do Anthony Gonzalez é muito bom, dando ao personagem diversas inflexões de tom. O Hector, interpretado pelo Gael Garcia Bernal, tem um grau de complexidade crescente. O arco dele é gradativo. Eu adorei o Dante. Ele tinha tudo para ser um alívio cômico vazio, o que já estava funcionando para mim. E ele também se torna progressivamente mais relevante. Eu amei onde o personagem termina. Eu falo isso em toda crítica de animação e vou falar de novo. Assista no idioma original, não diminua a sua experiência. Durante os dois primeiros atos, o filme se resume ao que eu acabei de falar. É bonito, é bem organizado e é previsível. Eis que chegamos ao terceiro ato, onde a Pixar resolve mexer com as emoções do público. E eles são bons nisso. Começa com uma ceninha que quase me pegou. Remember me. Eu tenho uma filha pequena, quem assistir vai saber do que eu tô falando. Foi quase. Quando eu estava me recompondo, entra outra cena emocionalmente carregada e depois mais uma, e aí não deu. Oh, man. Pixar. Coco é uma animação que não me surpreendeu narrativamente, mas me emocionou, o que não é fácil de fazer. Nota 8.4. É isso, pessoal. Um abraço e até a próxima.